E aí, comunidade gamer, tudo certo com vocês? Então, beleza? Então, bom, gente, eu sou o Muma e eu tô vindo aqui nesse vídeo, pessoal. É nada, não é nada pra nada, de nada sério, não é pra falar nada de coisa que tá dando errado, não é nada disso. É só pra agradecer a vocês, pessoal. A gente alcançou aí 3 mil inscritos aqui no canal e 200 seguidores lá no Instagram, pessoal. Duas marcas alcançadas praticamente juntas. Eu fico muito feliz, pessoal, porque quando eu comecei esse negócio aqui no Manager Moomin, eu não tinha ideia que eu fosse sequer alcançar 1.000 inscritos. Quanto mais a gente chegar agora aí nos 3.000, e a curva, né, de crescimento, ela continua aumentando, aumentando. Eu fico muito feliz porque é sinônimo de que a ideia que eu tive, né, para esse canal, realmente fazer um negócio voltado para os inscritos, com os inscritos, né, como a gente pode fazer uma verdadeira comunidade, uma verdadeira união aqui de pessoas, né, e tudo que eu fizesse na série fosse com a ajuda de vocês, fosse com a orientação de vocês, tá dando certo. Eu fico muito feliz que esse tipo de coisa continue, que tenha dado certo, né, e também pelo apoio que isso reflete, acaba refletindo no Facebook, né. Por exemplo, a nossa arte do Facebook, né, foi feita pelo Lúcio. Aliás, obrigado, Lúcio, pela arte que você fez, tá. Eu sei que você fez também pro YouTube também, eu vou pegar depois lá, vou colocar também, em agradecimento também. E tudo isso, né, tudo, nada disso, óbvio, né. Esse canal, o Manager Muma, o maior patrimônio do Manager Muma são vocês que estão aí, vocês que assistem, vocês que me acompanham aí quase todo dia, né. Minha intenção ainda é tentar trazer vídeos todo dia, e uma das razões que eu estou gravando esse vídeo é justamente isso, pessoal. Querendo agradecer por tudo que a gente conseguiu, eu também tenho uma explicação que eu tenho que dar para vocês, até porque esse canal, ele cresceu hoje, tem tudo isso, né, essa repercussão toda por conta do que vocês, pelo apoio de vocês. Então, como vocês são um patrimônio, vocês merecem ficar sabendo do que tá por trás de tudo isso, né. Vocês perceberam, não sei, talvez, não sei se um ou outro deve ter percebido, ou talvez não, que eu não tô, que antes eu trazia vídeo, né, com uma regularidade maior, mais vezes, né, na semana, de preferência pelo menos uma vez por dia, né. Teve época que até trazia dois vídeos por dia, e agora acabou diminuindo. Tem dia que eu não consigo trazer vídeo, por exemplo, final de semana eu tô com algum problema, vez ou outra, para trazer vídeo, e isso tem uma explicação, mas é uma explicação temporária, pessoal. Eu tô mudando de casa, tô saindo aqui da onde eu moro, eu vou mudar para uma outra casa, eu comprei um apartamento, e aí esse negócio de mudança, o apartamento tá realizando obra. Porque o apartamento que é novo, então tem que fazer um monte de coisa nova nele para poder ter condição de alguém poder morar. E por eu ter ficar indo atrás dessas coisas todas assim, eu acabo não tendo tempo para poder, eventualmente, às vezes, quando eu chego para poder fazer uma coisa ou outra, eu não consigo fazer um vídeo e deixar ele pronto para poder ele sair no mesmo dia, né. Então, por isso que às vezes vídeos, né, não saem no mesmo dia, né. Eu não consigo trazer vídeos todo santo dia, como eu já não conseguia trazer normalmente, né. Eu tava tentando, mas a gente tava com uma regularidade de pelo menos vídeos durante toda a semana, todos os dias da semana, até no sábado ou no domingo. Agora a gente tá perdendo um pouquinho nesse ritmo, justamente por conta disso. Eu peço desculpas e um pouquinho de paciência de vocês, pessoal, que é o tipo de coisa que logo logo já vai estar resolvido. Essa parte da obra tá no final. Eu vim agora aqui falar para vocês para poder dar uma explicação. Aproveitei para juntar tudo isso num vídeo só para poder explicar. E é isso, gente. Eu queria realmente mais uma vez poder agradecer, sabe? Mais uma vez ficar muito feliz. Quando eu comecei, só que não tinha nem ideia, assim, nem imaginava que eu conseguisse, sei lá, que fosse 500 pessoas no que fossem inscritas no canal. Eu já estava muito feliz. E chegar nesse número, e esse número continuar aumentando, sabe? Todo dia tem gente nova entrando, pessoal falando, né, que é novo. E isso me deixa muito feliz, sabe? Saber que a nossa comunidade, nossa família está crescendo cada vez mais. E agora a minha ideia realmente continua sendo essa: continuar melhorando, continuar fazendo vídeos cada vez melhores. Então vocês continuem, pessoal, comentando, dando sugestões, até porque o canal é feito com base nisso, né. Tudo que eu faço em todas as séries, praticamente, vocês podem ver que eu faço com base no que vocês falam para mim. Então continuem mandando as sugestões, continuem mandando as ideias, continuem falando, né, comentando, orientando, às vezes uma questão que eu posso, uma ideia que eu posso tomar de diferente de uma coisa ou outra, que eu vou continuar ouvindo vocês. Independentemente do número de inscritos, eu sempre vou tentar ouvir todos,
se não der a todos, o maior número possível de pessoas, porque essa é a principal característica desse canal. Esse é o nosso diferencial, é sempre ouvir o que vocês falam e tentar trazer o mais próximo possível daquilo que vocês querem que seja realizado, né? Essa é a graça do Manager Moon. Então, pessoal, muito obrigado, sabe, uma vez, vou ficando aqui por aqui, peço desculpas de novo e aguardo vocês aí nos próximos vídeos e logo, logo, assim que isso tudo se ajeitar, vocês também vão ficar sabendo, então eu vou gravar um vídeo também para poder explicar isso daí e vai começar uma nova era, não só aqui no Manager Muma, mas também lá no Gamer Muma, nosso outro canal, que até acabou sendo mais prejudicado por conta de toda essa confusão aí que a gente está passando momentânea, tá bom? Pessoal, muito obrigado por tudo, muito obrigado por esse número, por essa conquista, por esse alcance. E vamos continuar, né? O nosso intuito é continuar pensando na frente, vamos continuar crescendo, vamos continuar aumentando a nossa família. Essa é a nossa ideia, tá bom? Aquele super abraço e até mais. Tchau, tchau!